Separei o role. Quem sabe a gente se esbarre algum role. Situações que só o tempo pode resolver. Só falar de nós, mas... Roubaram o meu corote, me devolveram em sangue. O que vocês querem ver? Eu acho que eles sim aqui tão ouvindo o beat como nós. Eu acho que cê nem deveria tá fazendo rap aqui. Nem deveria ter uma voz. Mas não é porque cê não precisa ter um espaço. Cê vai entender que isso é inadmissível. Claro que o Popó esqueceu o grito, mas a rima do Dobre que é inesquecível. Não deveria ter uma voz, quem é você? Pra vir aqui falar o que alguém pode ter ou não ter. Dobre, eu pergunto, quem é você? Cê não der e é bem, ok. Cê tá ligado, mano, que eu volto agora. Cê sabe, né, meu mano, cê tá embaixo do meu pé. Pois você é conhecido como um MC que não rima nada e só fica de migué. Não, eu sou conhecido como um cara que representa a cidade que cê mora. Então vai embora, porque cê tá perguntando quem eu sou. Eu sou o cara que chegou sem desmerecer e fez uma história. Então, é melhor cê pegar a visão. Sabe por quê? Que eu sou nascido em agosto. Realmente eu tô embaixo do seu pé. Se fudeu seu Zé que deixou o calcanhar exposto. Sem desmerecer, cê fez isso agora. Mas sabe por quê? O seu verso não é da hora. Cê representa a cidade, meu truta vai se fuder. Antes você tem o Breno, monta de JP. Otário! Sumário, cê tá ligado que você vai pra casa do caralho. Porque você é um falso usado. Você é uma carta descartada do baralho. Realmente tem Mota, tem JP, tem Brenos, tem vários manos, pode crer. Também tem Dobre, tem Tairóis do Flow e Igão. Mas eu te pergunto, Pericão, quem é você? Fala do meu corre. Sabe por que? Vou te explicar, o seu cuzão. Porque quando o Breno chegou em Guarulhos na Estudante, eu já era o maior campeão. Da hora, mais uma fita, mano, eu vou ter que te explicar. Pergunta lá na trans, na batalha do Ferninho Trans. Não, na real, batalha da Linear. Pois, eu comecei, cê não tava lá. Cê sabe por que, mano, cê não passa dos 9. Eu já tava aqui rimando pra caralho. Eu conheci você só em 2019. Claro, foi o ano que cê começou a encostar. Em 2017 eu já ganhava essas batalhas. Então não vem com esse papo, cê tá dando uma falha. Sabe por quê? Que eu vou te explicar como é que é. Porque cê sabe que eu vou além. Quando eu cheguei também não tinha você. E quando cê chegou já tava rimando muito bem. Tava rimando muito bem, sinceramente, truta, seu verso não repercutiu. Conheço você com um cara que é amigo do PH e que tomou um pau para o Skrill. Ou seja, sinceramente, meu mano, aqui você é fraco. Cê fala que representou Guarulhos, meu truta, só que eu nunca vi metade do seu trabalho. Aê, vocês têm que rimar alto, porra. Aê, família, vamos por ordem de rima, certo? Primeiro round. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Dobre. Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Pericão. Vamos votar, certo, Caldeirão? Alto pra um só. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Dobre. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Pericão. Eu entendi uma fita, mas vamos na mão logo pra não dar ruim. Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Dobre. Vai no bicho. Toma a mão. Valeu, tropa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. É isso, levanta uma mão e segura pro Pericão, certo? Só uma mão e segura, quebrada. Visual. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Olha, foi uma... Ele é 1-0, família. Aê, segundo round, vamos mandar aquela energia pros moleques, que os moleques estão representando, certo? Ó, tirou a blusa, bagulho. Quer dar um gole, pai? Levanta a mão, família. E aí, Caldeirão, vamos animar, certo? Hoje é terça. O céu tem que estar escuro pra estrela poder brilhar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? É muito mais escuro perto do amanhecer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar. Desculpa o nervosismo, às vezes a batalha é isso mesmo, pois perto de
de gestão, grande a visão. Me sinto tão pequeno, mas tô presente. Sabe, mano, que aqui cê é demente. Quem é você pra ser oponente? Maior inimigo eu já matei, o que tá na minha mente. Irmão, eu juro que eu não tô entendendo o que você veio fazer aqui essa noite. Eu juro que eu não sei o que você tá fazendo. Você deveria estar participando de um açoite. Você falou que eu não era ninguém, agora eu sou grande, na moral. Para de babar o meu ovo, se decida. Ou baba meu ovo, você engole logo a porra do genital. Rimas de 2018, mano, vai pra puta que pariu. Toda vez que cê rima, você tá afoito, calma, mano. Sabe por que seu freestyle no crack caminha? Eu respeito o seu corre, não respeito você. Cê é puta, faz tudo por folhinha. Uou. Faço tudo por folhinha, se eu fizesse isso eu tava ganhando vários dias. Mas eu encosto, eu rimo, eu bebo, eu canto, eu fumo, isso é minha alegria. Eu não preciso fazer isso não, mas cê sabe que eu tô na moral. E o dia que eu fizer tudo por folhinha não é porque eu sou puta, é que eu escrevi a história numa vegetal. Escreveu a história, mas é sua ou dos seus parceiros? Pois quando você cola aqui, você me mostra ter a alma de um guerreiro, ok? Você falou até de órgão genital. Fazer o quê? Porque pra mim cê não faz de MC pagar pau. Demorou, é a minha história ou dos meus parceiros? Isso aí não entendi. É, a minha história é dos meus parceiros. Se a gente conseguiu chegar até aqui, a gente tá correndo faz mó tempão já. Mas você vai ter que entender, seu idiota. Quando você nem tava aqui, nem na batalha, a gente tava treinando lá na sala do Jota. Na sala do Jota, sinceramente, essa é a proposta. Pois para seus aliados, pro seu samba, seu primeiro a dar as costas. Sinceramente, você não entende a proposta. Tá ligado, mano, eu vou falar pra tu. Por isso que hoje eu colo nessa noite uma verdade na sua cara. Hoje cê toma no... Realmente, pros meus irmãos, eu dou as costas. Mas vou te explicar, pode crer. É porque eu sei que dos 10 na mesa tem um Judas que vai atirar quando eu virar, pode crer. Então, eu vou te explicar, cuzão. Mas cê sabe que não desenrole. Pra que eu vou desconfiar de um Judas se na mesa pode ter uns 9? É isso, Caldeirão, da hora. Segundo round, certo? Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Pericão! Aparentemente, muito barulho pra quem gostou das rimas do Dobré! Dobrezinho, certo? Não, Dobrezinho 2x0, próxima fase.